those of you that wanna know what we're about. It's like this, y'all. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. Yeah. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else alone, in spite of the fact that some people still think that they know him. But fuck him, he knows the code. It's not about a salary, it's all about reality and making some noise and making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, talk's picking it up. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still leaving him starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him 'cause he makes a living. Torcedor atleticano, já estamos ao vivo pelo Instagram oficial do Atlético com a entrevista coletiva do presidente Adson Batista, já conosco aqui na sala de coletivas, após a goleada do Atlético 5-1 para cima do Goianésia, Atlético na próxima fase. Vamos começar. Boa tarde, presidente. Henrique da Band News FM. Mais uma vitória, oitava vitória seguida, sétima no Campeonato Goiano, uma na Copa do Brasil e mais uma goleada, 5-1 em casa. Se eu falasse um pouquinho sobre essa vitória, sobre a atuação da equipe nesse jogo de hoje. Olha, eu acho que o Atlético fez um bom jogo, né? Primeiro tempo, quando estava 11-11, até os dois times mais descansados, acho que o Atlético jogou muito no campo do adversário, marcou muito forte, e é isso que nós queremos, né? É um time que tira o perigo de trás, nunca leve o perigo para próximo do nosso gol. Então, o Atlético foi muito seguro, muito consciente no jogo, e o importante é que esses saldos de gols, essas vitórias inquestionáveis, traz confiança e tranquilidade para o ambiente. Ô Adson, aqui na Difusora Goiânia e também na PUC TV, que informação você tem do jogo? Porque pode ser que o Atlético jogue dia 6, né? E aí seria interessante jogar no sábado. O que também você achou? É porque o Atlético luta aí pelo tricampeonato e por ter terminado em terceiro e a soma das outras fases, pode ser que na final não jogue aqui, né? A finalíssima. O que, que você achou disso? Olha, nós temos que preocupar com o Goiatuba. Quem vai chegar na final é muito cedo você falar. Não adianta eu ficar pensando em final e não respeitar o Goiatuba. O Goiatuba classificou por méritos e nós temos que entender que agora são dois jogos, e serão jogos diferentes, difíceis, e final, nós temos ainda que passar por muitas situações para chegar à final. Logicamente, o Atlético, quando você chega numa final, jogar a última ou não jogar dentro do seu estádio, para o Atlético não muda muito. Nós conseguimos ser campeões aí nos últimos anos, jogando o último jogo na casa do adversário. O importante é você estar focado, o importante é você estar equilibrado e, acima de tudo, com muita confiança. Adson, ao vivo aqui na TV Brasil Central, a gente acabou de ouvir o técnico do Goianésia também, e assim, por mais que o time dele tenha passado para a próxima fase, ele lamentou a situação, assim, da dificuldade dos times do interior, porque um Atlético tem elenco, tem uma estrutura, e o deles lá não tem como fazer muita coisa, o elenco, os reservas, quando entram para titular, a diferença técnica é muito grande. Você não tem nada a ver com isso, mas a avaliação técnica do campeonato, os times da capital ficaram muito diferentes dos times do interior, Adson? Isso é uma realidade, né? E tem algumas situações que às vezes os times conseguem superar, né? Mas esse ano ficou muito distante mesmo, os três clubes da capital estão bem à frente, e isso mostra que orçamento, algumas coisas que os clubes da capital têm, calendário, para você contratar o jogador, valoriza isso também, um tempo maior de contrato. Então, infelizmente, eu sei das dificuldades que é no interior, porque eu já vivi isso. E só tenho a lamentar, porque realmente eu queria que todos pudessem ter as mesmas condições. Adson, a partir de agora o Atlético vai ser sequência de decisões, né? São os mata-matas do Campeonato Goiano, essa fase final,
pelo menos a segunda fase da Copa do Brasil também, já muito em breve. O que que isso altera num dia a dia? O que que isso altera numa forma de trabalhar a partir do momento que você tem decisão atrás de decisão? Cara, nós queríamos isso. Você pode avaliar. Quem não está na Copa do Brasil, queria estar. E o Atlético está na Copa do Brasil, está classificado no Campeonato Goiano. É o objetivo de todos. Então, nós não podemos reclamar. Nós temos é que agradecer a Deus por isso e fazer o nosso papel. Nós temos elenco. O Atlético tem vários jogadores e agora algumas situações boas, né? Você vê o Emiliano entrou e não saiu mais. É um jogador que eu gosto muito porque ele marca sob pressão, ele não deixa zagueiro ter uma vida tranquila no jogo, né? Então, realmente, são surpresas agradáveis no momento de decisão. Poxa, para aí, senão eu vou ter que parar a entrevista aqui. Adson, para poder encerrar da minha parte, durante a semana a gente acompanhou noticiários vindos do sul do país que o Inter segue com interesse no Ronaldo. A gente viu também que quando o Inter aumenta a proposta, tem algumas situações que fica irreversível, a gente viu aqui no nosso cenário. Você teme perder o goleiro do Atlético, Adson? Qual situação que ficou irreversível no nosso cenário? A do Vila Nova, né? Ah, do Vila Nova não foi. O jogador quis ir, o Vila não teve nenhum problema. O Atlético, a multa do Ronaldo é 50 milhões. Quem tiver 50 milhões, deposita. Não tem problema nenhum. Nós vamos jogar até sem goleiro, eu com 50 milhões em caixa. Isso, pronto, a conversa é essa. Não tem nenhum bobo aqui. Se fosse há 2 meses atrás, uma boa proposta, eu não quero atrapalhar a vida do Ronaldo. Já conversei com ele de maneira muito clara e honesta. Agora, janela fechando dia 7. Aí vai tirar um dos principais jogadores aqui, capitão do time. A imprensa do Rio Grande do Sul falou pra caramba, mas o que adianta falar pra caramba? Põe o dinheiro aqui, que daí eu vou calar a boca. Beleza, presidente Adson Batista, a entrevista pós-jogo, depois da partida diante do Goianésia, aqui no estádio Antônio Ascioli. Atlético vitorioso, agora enfrenta o Goiatuba na próxima fase da competição. A seguir a gente volta com a coletiva do técnico Jair Ventura. Luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. Yeah. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat or the mic. He feels so unlike everybody else alone, in spite of the fact that some people still think that they know him. But fuck him, he knows the code. It's not about a salary, it's all about reality and making some noise and making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, talks picking it up. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still leaving him starstruck. Humble through opportunities given to despite the fact that many misjudge him, cause he makes a living from writing raps. Put it together himself, now the picture connects. Never asking for someone's help or to get some respect. He's only focused on what he wrote. His will is beyond reach, and now it all unfolds. The skill of an artist is 20% skill, 80% beer. Be 100% clear, cause Ryu is ill. Who would've thought he'd be the one to set the West in flames? And I heard him wrecking with the crystal method, name of the game. You came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man. Why you wear the stupidest verse? This dude is the truth. Now everybody's giving him guest spots. His stocks through the roof. I heard he's fucking with Estes. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. I said 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure,